I was like, yeah, I like this. This to me, this trend is nice. Oh, without question. Without question. O carro elétrico agora chega em outro patamar, um acabamento muito moderno, ficando mais próximo de modelos também de Rolls Royce. Você vê aqui, ó, em cima, ele tem essa coisa aqui, ó, forma de forma, é sempre, olha só, outro detalhe interessante, essa mala aqui na lateral do carro. Como ele tem 1.100 cavalos, a proposta é que eu vou deixar aqui, ó, a sapatilha aqui a luva, precisar tirar ela para usar.